A Biblioteca Escolar de Sabugo e Valdelobos integrou a RBE em 2009, fazendo à data parte do agrupamento de escolas de Ao Margem do Bispo. A biblioteca foi pensada como um espaço que iria potenciar a dinamização do livro e da leitura, quer pelas crianças que frequentavam os estabelecimentos de educação e ensino, quer até pelos docentes com elas trabalhavam. A biblioteca abriu oficialmente as suas portas a 28 de outubro de 2010 e desde então tem procurado promover um amplo serviço de biblioteca, não só aos 17 estabelecimentos de ensino que compõem o agrupamento La Piage, no qual se encontra atualmente integrada, como a população em geral. Foi nesse sentido que surgiu o projeto Biblioteca um Espaço para Todos, levando um pouco da biblioteca a todas as crianças e docentes do agrupamento. Eu gosto de vir à biblioteca porque gosto que a professora Luísa nos conte histórias. Eu gosto de ir à biblioteca porque eu gosto quando a professora Luísa deixa-nos levar livros para casa, porque ela é muito simpática quando deixa-nos levar livros. Muito se tem feito, pronto, desde o trabalho direto com as crianças, o trabalho que se faz de retaguarda com os professores ao nível da formação, a questão dos escritores que por aqui têm passado e até, portanto, todo o serviço que a biblioteca faz pontualmente nas escolas. E isto deve-se muito à disponibilidade da professora bibliotecária e até, pronto, já há algum trabalho que os professores vão desenvolvendo na sala de aula e que sentem como, e é muito bom perceber isso, sentem como necessidade que a biblioteca esteja presente na sala de aula para com a dinamização de algumas atividades. Mas também as crianças das escolas do agrupamento se têm deslocado à biblioteca numa parceria com a Junta de Freguesia. Nestas visitas, as crianças tomam contacto com um espaço formal de biblioteca inexistente nas suas escolas e desenvolvem atividades na área da leitura e formação de utilizadores. A outra vertente do projeto e do trabalho da biblioteca direciona-se à comunidade local. Numa localidade sem espaços culturais, procura-se disponibilizar um espaço e recursos para utilização livre das famílias em particular e da população em geral. A biblioteca na nossa escola, portanto, é uma mais-valia, tanto para a comunidade escolar como para a comunidade em geral. Para a comunidade escolar, porque assim que os nossos meninos entram para a jardim de infância, é-lhes logo incutido o gosto pela leitura, uma vez que vem à biblioteca com os educadores e isso é uma situação que eu acho bastante agradável. Também acho que é uma mais-valia, uma vez que, para nós, comunidade em geral, porque podemos usufruir do espaço com os nossos educandos e com as nossas crianças e podemos também levar livros para casa. Aqui na biblioteca, as crianças dispõem de um espaço organizado por áreas de trabalho que utilizam de forma autónoma durante os intervalos. Às vezes costumo vir cá jogar nos computadores, costumo ler alguns livros, às vezes também gosto de ver os filmes. A biblioteca tem procurado desde o início realizar um trabalho sistemático em articulação com todos os docentes. As aprendizagens das diferentes disciplinas vão a par com o desenvolvimento das várias literacias. O meu trabalho em conjunto com a biblioteca é programado inicialmente no início do ano, basicamente de acordo com as características da minha turma e com os objetivos aos quais eu me proponho e também sempre orientados pelo currículo nacional, naturalmente, não é? Não se pode fugir dele. E porquê é que a gente vem cá praticamente todas as semanas? Eu acho que, em termos curriculares para os alunos, estimula-os e motiva-os para novos conteúdos. Além de que também, penso eu, que proporciona depois uma melhor interiorização
daquilo que a gente quer que eles aprendam, naturalmente. Pronto, digamos que a experiência que tenho tido e que temos tido, considerando os meninos e a colega que está a trabalhar comigo, está a ser proveitosa, está a ter um impacto proveitoso, quer ao nível do processo, quer ao nível dos resultados. Portanto, isso nota-se. Portanto, acho que não é errado afirmar que o ensino e a parceria com o BE são instrumentos complementares e bons aliados neste processo de construção de saberes e na aquisição e treino até de competências. A pesquisa em diversas temáticas, a utilização das ferramentas da Web 2.0 e a segurança na internet são outras das tarefas em que a biblioteca tem procurado investir através da criação de tutoriais e materiais de apoio para docentes e alunos. A importância da biblioteca. A biblioteca é uma mais-valia, ou as bibliotecas são mais-valia para os agrupamentos, para as escolas. Porquê? Porque são recursos que nós... são parceiros das aulas. O trabalho da biblioteca só o vejo como uma parceria das aulas algo que seja separado, que a biblioteca faça um trabalho, as aulas outro e que... Não, nós todos em conjunto devemos trabalhar em conjunto para alcançar os objetivos que nos propomos em termos de projeto educativo.